Here he goes. He's going to take him out. It's Holtby. Howard Webb's gone down. He's got to get a yellow card for diving, surely. Stephen Freund's taking charge. Howard Webb retaliates. Esse goleiro marcou um dos gols contras mais bizarros da história do futebol. Confira só o lance. Poi invece in fase di possesso a Trajkovski di giocare sulla stessa linea di Moreo. Dunque un piccolo cambio tattico in avanti per provare a togliere il riferimento. Stanchia sottigliando qui, occhio all'autogol clamoroso da parte di Perucchini. Cosa ha combinato il portiere dell'Ascoli? Incredibile, prima il dribbling su Moreo. Si è buttato il pallone in porta, incredibile. Quello che è successo alla Barbera. Vanno tutti subito a rialzare Pippo Perucchini. Agora veja esses maqueiros todos atrapalhados. Eles fizeram um verdadeiro show para tirar o jogador de dentro do campo. Agora olha que inusitado, esse cachorro invade o campo e tenta brincar com os jogadores. Veja só o lance. Esse goleiro fez o inacreditável, ele simplesmente jogou a bola para o seu próprio gol. Após um lindo gol, esse jogador faz uma comemoração um pouco estranha. Ele tira o seu próprio calção para comemorar o seu gol.